Fala galera, eu sou um cara qualquer. Pessoal, primeiramente eu queria agradecer a todo mundo que entrou e finalmente a gente bateu os 20 mil inscritos. Demorou, mas a gente chegou. A meta agora é chegar nos 25. Aí chegar nos 25 a gente dobra a meta e vai pra 30 ou pra 50, né? A meta de 5 ou a meta de 25. Não importa, pessoal. Importa que vocês estejam se inscrevendo, curtindo o conteúdo, deixando like, comentando e fazendo parte da história do canal. Eu não sei se vocês lembram, esses dias pra trás eu postei um vídeo mostrando que o pessoal colorido, eles realmente se enxergam como especiais. Eles são especiais. Porque nesse vídeo em especial, a âncora do programa fala, né, que as pessoas que gostam desses rótulos, né, desses milhares de rótulos que a gente vê hoje em dia, gostam de se sentir especiais. E a pessoa vai falar, né, ah, eu sou um colorido, blá, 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 especial. Porque ela mesma coloca mais uns 5, 6 rótulos ali. Não, 5, 6 foi exagero. Mais uns 2. Coloca mais uns 2 rótulos aí falando que é especial. E mais uma vez, é um vídeo mostrando que eles se acham realmente especiais. Esse tema me mandaram no Twitter, desculpa, eu esqueci o seu nick, mas foi um inscrito aqui do canal, mandou, perguntando, e aí cara, olha só isso aqui. E era simplesmente aí uma página voltada para animes coloridos, exatamente pessoal, até aí nada demais, né? E falava a seguinte mensagem, tá certo? Olha só. Notícia urgente, Estúdio Mappa cancela o filme Yuri on Ice. As adolescentes. Quer dizer, até aí, tudo bem, né, pessoal? Cancelaram um filme de um anime. A gente que tá há muito tempo aí nessa indústria, nesse nicho de anime, a gente sabe que é normal cancelarem animes. Geralmente os que não estão dando grande retorno pro estúdio. E como eu tinha dito, essa página ela é especializada em animes coloridos. Esse anime, no caso, é Yuri on Ice. É um anime, se eu não me engano, de um casal de garotos aí que patinam no gelo. Então é um BL que eles chamam, né? Boy Love. Mas beleza, se tivesse parado por aqui, tudo bem. Mas como é todo colorido é especial, eles são ultra, hiper importantes. E quando um estúdio deixa de fazer um anime, quer dizer, na cabecinha deles é porque, sabe, né? É porque era boy love, era porque era um anime colorido. Não é porque não tá dando dinheiro. Assim, e uma coisa a gente pode falar, pessoal. Lá no Japão, ao contrário do Ocidente, eles não gostam muito de perder dinheiro não, viu? Aqui a gente vê a Disney enfiando pautas aí, perdendo dinheiro, vendo que vai perder e continuando. Lá no Japão não é assim não. Mas olha só o próximo post deles. Então, Mores, como chumbo trocado não dói, a partir de hoje não publicaremos notícias sobre os novos animes que esse estúdio produzir. Anticolorido. Esse estúdio anticolorido produzir. Eu pensei, meu Deus, agora o Mappa, que é o estúdio Mappa, vai entrar em falência, cara. Simplesmente a página colorida vai parar de divulgar, de publicar sobre os novos animes desse estúdio. Como eles vão sentir no bolso? Fora que 99% das pessoas que assistem animes no Brasil assistem por meios piratas, né? Nem vou falar isso. Então, o que essa pessoa tá propondo aqui, esse boicote ao Estúdio Mappa porque eles cancelaram esse anime de Boys Love, chega a zero. Eu não vou falar nem 0,1%. Não, chega a zero. E se você for ler os comentários, cara, você chega a rir da mentalidade desse pessoal. Olha só. Já sabíamos que isso iria acontecer. Eu só rezo para que outro estúdio possa pegar, se possível. Sempre odeio você, Mappa. Por muitos motivos, e agora fechou com chave de ouro. Que eles percam muito dinheiro, investimento, tudo que for possível de ruim acontecer. Respeito aos animadores. A virtudezinha, né? Aí ele fala aquele tanto de coisa, aí coloca a mãozinha ali orando. Respeito aos animadores. Mais um. Não! Eu preferia que a gente ficasse no benefício da dúvida, que fosse lenda urbana pro resto da vida. Mas isso não. Tadinho do pessoal, né? É um animezinho deles, foram cancelados. Homofobitas. Essa aqui ela foi bem simples nas palavras, né? Simplesmente falou que
mais uma cambada de gente falou também. Que, ó, que esse estúdio flop e que Jujutsu Kaisen exploda e que... Pois é, pra você ver, cara, esse estúdio é responsável por Jujutsu Kaisen. Olha só esse aqui. Gente, eu tô com um ódio tão grande dentro de mim que se eu pego o dono dessa bosta de estúdio, eu parto ele ao meio. É o Dedé do Yonggi. Esse aqui é o que tá morrendo de ódio do mapa por ter cancelado aí esse anime. É, esse próximo que mostra exatamente o que, que é o Lacrola, né? Eu que nunca assisti o anime porque tava esperando esse filme pra maratonar. Enfim, ao menos vai ser conteúdo novo pra mim. Quer dizer, a pessoa, ela tá reclamando, sendo que ela nunca nem assistiu o anime que já existe do estúdio. Tipo assim, ela é fã? Não. Ela nunca nem assistiu o negócio, mas tá reclamando. Do mesmo jeitinho que o pessoal do Warhammer, que tá achando uma maravilha ter mudado e tá entrando agora no hobby. E só pra completar aqui o nível de babaquice, esse aqui falou o seguinte... Incrível como este estúdio pisa em cima da primeira obra que deixou ele famoso, né? Aí é a síndrome do especial. É aquela pessoa que se acha especial acima de tudo. Segundo esse cidadão aqui, o MAPA, o estúdio MAPA, ficou famoso por Yuri on Ice. Se você pegar aqui as produções da MAPA, a gente vê produções gigantescas antes de Yuri on Ice, tipo Hajime no Ippo Rising. Simplesmente MAPA foi responsável por Hajime no Ippo, mas não, ficou famoso por Yuri on Ice. Pergunta aí é para a maioria das pessoas se elas conhecem Hajime no Ippo ou se elas conhecem Yuri on Ice. Eu aposto muito que a maioria das pessoas vão conhecer mais Hajime no Ippo. Tem vários outros aqui grandes, Shingeki no Bahamute. Depois de Yuri on Ice, eles fizeram Kakegurui, que é aquele anime muito, muito bizarro. Tem Inuyashiki, que eu aconselho a todo mundo a assistir Inuyashiki, que é muito legal esse anime. Tem Dororo, Dororo é foda. Tem Shingeki no Kyojin, tem Jujutsu Kaisen, tem Chainsaw Man. Então é um estúdio que faz vários animes aí top, topzeiras hoje em dia. Mas não, oh meu Deus, esse estúdio vai sentir a nossa ira. Ah, vai sentir bosta nenhuma. Eu quero saber o que vocês acham aí deste assunto. Não se esquece de se inscrever, deixar o like, compartilhar, se você puder. A gente se vê na próxima. Falou, valeu e até.